Olá. Os estudantes que fizeram o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem 2015, já podem conferir os resultados individuais. As notas foram liberadas agora há pouco e estão disponíveis na página de acompanhamento do estudante no site do Enem. O candidato, para ter acesso às notas, deve informar o CPF e a senha cadastrada no ato da inscrição. Na segunda-feira, começam as inscrições para o SISU, o Sistema de Seleção Unificada, em que a nota do Enem é usada na seleção para as universidades públicas do país. Nessa edição do exame, o destaque foi para o desempenho em matemática, em que a nota máxima na prova foi a maior da história do Enem. O endereço do Enem na internet para que os candidatos possam conferir a nota é o enem.inep.gov.br. De Brasília, Thaisa Dias.